Fala pessoal, conforme prometido, estou aqui fazendo um comparativo de tamanho com o novo gabinete da EVGA Hadron R, com o Elite 130 e com o Corsair 380T. Foi meu último gabinete aí, Mini TX. Então, primeiro o meu computador esteve com esse, depois a gente testou esse gabinete e agora eu vou estar montando aqui com esse carinha. Vou fazer aqui rapidinho um comparativo só de tamanho mesmo. Não sei que está em dúvida em qual comprar. As coisas mais legais do 380T é esse aqui, ó. Ele sim é 100% livre de ferramenta. E como vocês podem ver, ainda estou com o computador montado nele. Vou ter que desmontar esse cara aqui e montar no Hadron. Mas vai ser uma tarefa aí bem trabalhosa, né? Porque ele tem bem menos espaço, mas vai ser uma tarefa também bem legal. A análise completa desse gabinete e dos outros dois já tem disponível no site www.blogmarciocunha.com.br. E lá vou estar escrevendo aí mais detalhes sobre eles. Então, pessoal, valeu e até a próxima.